Queridos amigos humanos, sejam bem-vindos demais ao maior canal espírita do mundo. Inclusive, hoje a gente vai falar sobre as grandes mudanças e a ajuda que eu vou precisar de vocês, que eu vou pedir para vocês, né? Bom, recebi agora, de madrugada, a visita do meu querido mentor, que na verdade não recebi porque ele está sempre comigo, né? Que muitos de vocês sabem, que eu já falei que é o apóstolo Pedro, e ele disse que a gente vai fazer algumas modificações no nosso canal, para que a gente possa expandir e chegar a mais pessoas, incluso criar outros canais para falar do espiritismo, um espiritismo direto ao ponto, como é o nosso espiritismo aqui do canal, focado na reforma íntima, focado nos valores de Jesus. Então, o que a gente vai iniciar é um processo seletivo. Se você tem interesse em participar dos vídeos, em criar conteúdo e fazer qualquer coisa do gênero, dentro do espiritismo, sem pensar em ganhar dinheiro, porque a verdade é que você não vai ganhar dinheiro com isso, tá? Não dá para misturar dinheiro e religião. Inclusive, tudo que eu ganho aqui é convertido, que também, na verdade, é pouco, né? Na verdade, que eu ganho. Mas tudo que eu ganho é convertido em obras de caridade. Todo mundo que me segue aqui sabe que eu tenho vários projetos. Tem aquele projeto que ajuda as crianças carentes, que dá brinquedo para eles. Tem aquele que ajuda as crianças que têm deficiência, eu ajudo junto com o pastor lá, que eu já fiz até vídeo sobre isso. Tem uma ONG que resgata e cuida de cachorros de rua. Tem cachorros que eu mantenho lá em Londrina, que eu resgatei, mas não consegui colocar para adoção. Então eu tenho um gasto de 300, R$ 400 por mês para o cachorro, né, para manter eles limpos, com uma ração, para manter eles bem. Então todo mundo já sabe aqui que não dá dinheiro espiritismo. Não deveria dar, pelo menos, né? Se existem pessoas aí que vendem cursos, que cobram palestras, eles estão totalmente equivocados. Isso não é espiritismo. Mas então eu recebi essa informação do meu mentor e ele disse que mudaremos algumas coisas, não a minha parte, né? A minha parte vai continuar sendo a mesma, a gente abordando espiritismo, direto ao ponto, sem enrolação, mas nós vamos criar uns combatentes do bem, né? Nós vamos criar um grupo e esse grupo vai divulgar o espiritismo. Então, pessoas que falam inglês é muito importante, pessoa que fala espanhol é muito importante, porque a gente vai realmente criar um grupinho aí para poder divulgar e fazer com que o espiritismo cresça no mundo inteiro. Então, se você tem esse interesse, eu vou deixar aí embaixo o WhatsApp da minha assistente. Não é o meu WhatsApp, não adianta tentar chamar que eu não vou responder, porque, né, eu não faço mais atendimentos, exatamente porque eu prefiro criar vídeo, né? Às vezes as pessoas reclamam muito: ah, mas você não responde no Instagram, você não responde não sei aonde. Porque é o seguinte, se eu tiver uma hora livre, eu vou criar vídeo, porque eu vou conseguir alcançar muito mais gente. Tô colocando o sofá pra dentro aí. Eu vou conseguir alcançar muito mais gente criando vídeos e divulgando a doutrina espírita do que atendendo uma pessoa, duas pessoas. Eu adoro fazer atendimento, é maravilhoso, é muito bom quando você ajuda as pessoas. Mas eu vou gastar meia hora para ajudar duas pessoas? Eu gasto meia hora, faço três vídeos e ajudo milhares. Então eu vou pela parte, a mesma coisa, psicografia. Por que eu não faço psicografia? Porque eu gasto tempo e eu vou atingir menos pessoas. É importante? É. Mas no meu caso hoje, com o tempo que eu tenho disponível, eu não posso me dar o luxo de me dedicar a atingir menos pessoas se eu posso atingir mais pessoas. Então, o propósito aqui é realmente a divulgação da doutrina espírita no planeta inteiro. Então, se você fala outra língua também, que não seja inglês ou espanhol, conversa com a gente, nós vamos dar um curso para as pessoas, nós vamos criar canais, nós vamos criar uma rede. Eu sou bom no marketing, quer dizer, não sei se eu sou bom, né? Eu acho que sou. E a ideia é que a gente realmente crie uma rede que faça com que o espiritismo fique conhecido pelo mundo inteiro e para os mais jovens e tudo mais. Então, lembre-se de que a maior caridade que a gente pode fazer pelo espiritismo realmente é sua divulgação. E isso, eu já coloco uma observação aqui: sempre que você assistir um vídeo de espírita que você gostar, não sei nem se são os meus, divulga, manda para as pessoas. É muito legal você fazer isso. Porque a pessoa, se você manda para 10 pessoas, uma assistir já é válido, por mais que às vezes ela não se torne espírita, mas o fato dela assistir o vídeo já vai fazer com que ela adquira outros valores, entendeu? Então é isso, pessoal, muito obrigado. Lembre-se de me seguir lá no Instagram. E se você quer saber sobre a minha dieta intermitente, eu vou gravar agora um vídeo e vou colocar lá no meu outro canal, que assista se você tiver coragem. Vou falar sobre a minha dieta intermitente e como eu estou emagrecendo. Muito obrigado e até a próxima.